Vou agregar eles, vou trazer de volta aqui pra visão deles aqui. Tudo bem? Café, ativa aí o Retribution Aura, por favor. Beleza. Tell me everything. Dá um reset aqui que não correu bem não. A gente consegue finalizar? A gente consegue finalizar. I'll rip the secrets from your flesh. Pain. É a última vez que eu vim aqui correu melhor do que dessa vez. Nenhum de vocês está especializado em com prova de Blizzard? Okay, mano. Okay. Tô com a receita aqui, só que ainda não coloquei os materiais. Já peguei essa daqui. Valeu. Essa, só que ainda não coloquei os materiais. Isso é da hora pra caramba. Mano, eu tava pensando em pegar isso. Aqui, querendo ou não, além de tirar o polimorfo, né? Recupera 150 de HP e 250 de mana, cara. Saiu de útil. Ah, tá louco, gente. Tá com seu moleque de cobre. E foi mal? Nossa, ó, tirou o. Só abriu o baú, só. Ver o que tem dentro. Já tem lockpick? Tem, né? Você já pegou a missão do Poison, tem que ter lockpick.
dream about clutch. Oi. Link aí, link aí. Aí os mana user, ninguém quer? Tem mais. Tem bem. Tem nenhuma poçãozinha, não? Não. Alguém vai querer a plantinha? Que eu uso ela pra fazer um coisinho. Vou pegar só a planta. Que essa planta que eu crafto coisinha pra dar blind. Morreu. Nossa, coitado. Nossa, eu tô durado, só acabei com o sofrimento, tadinho. Só foca a caveirinha. Dá pra soltar uns ataques em área aqui de novo, hein? Graveyard é depende mais raros, né? Que, mano? Graveyard, essa primeira parte da dungeon depende mais dos raros pra pegar aí. E... Olha, dá stun nele quando ele começar a canalizar, viu, Clef? Quando ele começar a castar aí a mãozinha dele. Então, interrupt. Stun. Interrupt no... agora. Interrupt não funciona, não é imune. Essa mãozinha dá um debuff forte? Não, summon um outro. Outro Lich. Isso. It's too far away. Curse. Ah, mas Mage remove o Curse. É, falta os poucos. Deixa eu puxar aqui mais esses. Esses que não são Elite. Aí... ataque em área. Deixa eu só agrair os... Aí, já dá pra aprender isso.
falei pro Shoto. Oi, outro. Raro, velho. Azar. Pera, é azar não aparecer nenhum raro? Geralmente sempre aparece um. Isso. Vixe. Eita, agora que eu vi. Queria ter um elite, não dá. Pega aqui o ufa. Recuperem a mana aí que eu vou gravar. Aí nesse combate aí, espero pegar 3 stacks de Thunder Armor. Quando pegar 3 stacks, vocês avançam com o DPS. Ah. Bota o café. Tá pronto aí, café? Avançando aqui. Tirar nego do fogo. A obreira é boa, mas a minha é melhor. Pode pegar isso, esse. Eu até fiz aqui um macrozinho pra poder encontrar os raros aqui. Não tem nenhum, viu? Uau, foi bad. E aí, vamos fazer library agora? Bora lá, library. Tem que sair tudo aqui andando mesmo? Sim. É, ali na porta, ali pertinho. Mas demora muito, não, senão o mob começa a dar
Os mobs começam a dar respawn, hein? Cemitério, sim, cemitério. Ué? Barra. Oi. Que voodoo foi esse que apareceu aqui? Como assim? Você apareceu aqui. Tá vindo, ué? Ah, tá bom, barra. Ok. Esperando na porta, tá? Não sai ainda não. Ah, tá de olho só fora. Ainda vou usar um orc e comprar usar charge nele pra depois ir pro outro portal. Falta o pé. Bora lá. Me dá mais de controle, safado. Ah, essa parte da masmorra é tão chata. Vai na frente. Ok. Nossa, só que eu peguei no mob. A Citrine. Você vai ficar batendo com carteira do jogo. Pior que é, mano, se dá um baú dos tipos, faz o. Só acho que o Panodel fosse fazer essa missão e deixar esse cara todo do dano. Tá barra daqui, né? Quero só tratar quem era, mano. Mais ou menos, depois entrei com o ataque.
Tô indo, hein? Release the hounds! Não foi 5 segundos, não. Olha, capa mais 15 de rio, cara. Select you for 10 minutos. Quem é que ganhou os cachorrinhos? Ai, ai. Ah, vai. Tão pronto? Aproveitar a grade da grid. Não vou me atentar, não vou me atentar a cheiro de utilidades. Deixa ele sozinho, coitado. Dá um interrupt naquele caveira lá atrás. Os magos. Ah!
Era com esse monk. Ah não, que ele ataca uma vez. Um baúzinho trancado aqui, Gleco. E quatro poçãozinhos de mana. Ah, poção de mana eu acho que não é muito bom pra guerreiro. Se ninguém quiser, eu levo pra vender pro NPC. É meu. E as poçãozinhas de mana? Eu dividi. Eu vou passar aqui pro café. Dá pra um off naquele monk ali? Coloca primeiro caveirinha, depois o X, polymorph na... Polymorph na... É um bom tiro. Thank you.
coisa aí dentro? Nem sei o que vai vindo aí, mas... Ah, tá fácil. Bem, recuperem mana aí, mana abaixo. Ninguém pegou o Metallurge of the Titans? Entendi. Eu já fiz já, tem um não. Valeu. Thank you.
mais um baúzinho aqui atrás. Bora ver o que habita. Plantinho. Oh, que coisa. Só dropa item da coruja aqui pra gente. Aí. Couro. 7 de intelecto. Pode pegar aí, à vontade. Putz, puxei a toa. Sem que. Missão de mago aqui, ó. Boa. Quer uma escada? Acho que deu. Deixa eu ver se dá pra usar desarme. Ele vai rir das porcais. Tá rindo, velho, né? Todo mundo que chega aqui na porta dá pra meio atravessar aqui a porta. That's still recharging. Thank you.
Ufa. Reparem, mano, aí. Vai lá ver, vai. Deixa eu ir lá então. Perdeu 85 de Cooper. Nada mal. É, voz meio pobre, não. É na biblioteca, velho. Ó, dele me de atacar. It's too far away. Acredito, velho. Eu saí e os mobs não tinham resetado. Cara, o Ordis pra me expor. Ah, não. É level 36, o mob mata no lugar. Se fez o último, vai ser level 40. Olha, eu não devia ter que não. São aqui, ó. Em frente. Não, será que eu não sei? É, certo. Cuidado aí, só tem 36 mobs lá. É, agora a gente vai trabalhar mais aí com o Volumoff, hein? Bora, então vou começar a fazer dungeon de verdade. E aqui tá direito lá. Oh boy. Dois mobs é de boa. Catedral não é na coisa não, se aqui já vai ter sofrido, imagina. Tá com. Vocês estão com a habilidade, né? Pra. Vou puxar ele pra trás. Tabardo, eu quero muito tabardo. Tá,
Dá pra uma oferecer aí, deixa eu ver. Sei não, hein? Vai ser osso. Eu quero um polymorph nesse aí, por favor. Sai. Resistiu. Nossa, resistiu a bater carteira ainda, tirou de stealth. Tá. Meu, tá logo minha arma e rouba a sua, qual é a sua? Caramba, cuidado. Corre.
E 3 aí, não, é o seguinte. Recupera mana aí e tal. Tá, é, ouro de drop praticamente, né? Aquele 0,01. Nossa, azul, tá caindo. Aí, ó, o Nina usa o Polymorph na, no azul. Só dá resist, né? Esse pelo menos no azul, um deles deixa pelo menos. Caramba, 140 aqui no. Os mobs já ficando 37. Já uparam já. Tem um chest. Nossa, um cara, eu puxei aquele mago e só veio ele. Ninguém tinha visto esses dois aí. Por favor, bom pra mim. Nossa, só glut nessa idiota. Ó. Engraçado que só vem da coruja, né? Weapon crate, pera aí. Que vai dar sorte. Ih, a coruja. Ah, 30 de silver. Agora manda aí. São 3 agora. Arma. Sou de guardsman. Tá. Ah, um shoulder de bladder. Dá um polymorph lá.
Nossa, tá chegando um boss infinito. Querem experimentar? Ih, patrulha. Ah, filho. Ué, não é um boss ainda? Não, é quanto ainda. Nossa. Nossa, muda bastante pro retail, hein? Querem experimentar ataque área? Mas acho que não vale a pena, vai dar muito resist, né? Não, melhor não. Stay safe, tá ligado? Deixa eu comer aqui pra pegar mais um buffzinho de estamina. Café, vai tomar um café aqui pra ficar acordado. Ei, agora. Ei, pô. Errou. Fechou, pode embora, pode embora. Deixa com ele quando ele crescer, tá bem? Quando a gente vem em rede pro caminhão. Ô café, a gente chega agora sem querer, você já tá pronto? Ignorado. Yeah.
pô. Isso aí só vale a pena dar pra alguma forma na luzinha lá. É, se você ganhou no rol, né? Tá justo. Agora, se você não quiser. Ah!
Valeu, café. Eu tô já com duas partes, já do 7. Deu um esquiva e um resiste logo em seguida. Como é que gera? Gera. Contra a barra de areia, assim. Patrulha, recua. Deu pra resistir. Ok. Nina pega o level 36, o azul, e o Russo pega o... Alô. Foi pro...
Parabéns. Assim que vai dropar as botas, chega. É quase, hein, pessoal? Só mais esse corredor aqui agora. Aí depois já. É, esse aqui é uma árvore. Esse aqui é o famoso Armory. Posso que rodou. É, catedral, acho que deve ter. Catedral, se não me engano, o ideal é 38, porque o último bug é 42. Tem diferença estar num grupo organizado, né? Assim, um grupo com voto. O pessoal obedecendo assim os comandos direitinho, esperando gerar agro e tal. Faz muita diferença da concentração no grupo. Esse aqui é aquele jogador quando vai jogar Counter Strike que dá reload e depois dá um tiro. Rapaz, você tá ligeiro no interrupto. Oi. Ah, é o controle. Eu vou atacar por trás. Cuidado pra não agrar o boss, hein? Atenção.
Eu já passei tudo aqui dentro. Olha, alguém trouxe a chave? Eu esqueci minha chave lá no banco. Ia ser bonito, agora ninguém tem a chave. Certo. Recupere a mana, vamos rebufar. Quem precisa de chave? Eu acho... Pois é, temos o Hulk. Eu acho que quando o boss ele tá rodando, ele fica imune a dano mágico. Mas aí pronto, os magos vejam isso aí. Se você vê que ele tá imune a dano mágico, atenção pra não ficar gastando mana, tá? Porque o combate vai ser longo. O bicho é level 40. Aí, Gleco, boa. Você vai precisar mais do que eu. Uf, deu bem. Pior que vou mesmo. Eu guardei o shield de wall mesmo pra aqui, cara. Reduz em 75% dano por 10 segundos, né? Então, bora lá ver. Renova o Blessing aí, café. Valeu. Preparados? Eu vou entrar em charge, que é pra poder gerar um pouco mais de ameaça. Estão prontos? Bora! Entra aí, velho, senão a porta vai fechar. Ah! I've been waiting for a real challenge. Traição, é isso? Fades of light! Nossa! Tô com dois sandas aí, espero pegar o terceiro. Saiu o Sandero. Vai, cancela o agro, né? Acho que você roubou mesmo. Você tá dando mais hit no do que eu, né? Espero que não. Life, give me strength. Ativei o shield wall. Fades of light. Desperdiçou o shield wall, na verdade. Tá foda. Ele tá em rage e a gente ainda não matou. Boa, boa. Fades of light. Eu dou o próximo. Ele precisa dar parry em mim. Ele, na hora que o clipe dele, deu parry em mim. Magos, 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 ataque em área, magos. Fudeu. Prepare-se.
deixo barra multi morrer. Caraca, eu esperava que ia chegar mais de morrer agora. Jovens. E aí? Suave? Vai, cara, dá NG aí. Faz parte, então. Tá jogando de healer? Barra multi-sobe. É, parabéns. Eu vou te matar. Não, e também assim, você já tá level 40, já pode usar. Eu nem usar ainda posso. É, nem pode usar ainda. Ainda vou fazer. Eu voltar pra... Ainda vou fazer isso aqui mais vezes ainda. No mínimo mais uma, porque no level 35 tem a missão de escarro de monastério. Fazendo lá esse M. É, terminamos agora. Bora. Já fiz tanto aí que já tá enjoei. Eu vou dormir agora. Pra mim já deu. Tem umas patrulhas voltando aqui. É, eu vou usar pedra. Eu tenho que dormir já também. Eu vou dormir só 3 horas. Eu vou acordar daqui a 3 horas. Amanhã ainda tava isso, Nina, eu tô saindo aqui. Boa noite pra vocês. Tem que dormir que é amanhã. Valeu aí, pessoal. Vou sair também. Valeu, pessoal. Até mais. Vamos. Como é que a gente faz?
Open for business. Farewell. I buy and trade. Light bless you. You need something? Safe travels. Need help? Be careful. Help you find something?
Go with honor, friend. What can I do for you? Careful.